O iMake é um evento que foi organizado pelos alunos da ESCAP. Criaram este evento baseado no empreendedorismo, inovação e criatividade. É algo que temos insistido aqui no IPP e no ESCAP, nomeadamente, para promover este tipo de eventos, este tipo de sessões entre inovação e criatividade, feito pelos alunos, não pelos professores. Porque acho que é muito importante os alunos estarem integrados nestas áreas. São áreas que hoje são essenciais para o desenvolvimento de qualquer negócio, como se tem visto aqui nestas empresas que assistimos. Nomeadamente Science for You, a Blip, a Twizy também, foi um bom exemplo de como gerar inovação e criatividade em meios tradicionais. Esta é uma iniciativa que espero que se repita. Este é o início, espero bem que os alunos do ESCAP peguem nesta criança e consigam desenvolvê-la e que isto seja um evento que represente no Porto a parte da inovação e da criatividade. O conceito do iMake surgiu de uma necessidade cada vez maior dos alunos se interessarem por novas formas de aprender, não se limitarem exclusivamente ao que é ensinado nas aulas e o que é transmitido apenas pelo que está planeado. Nós achamos, enquanto ESCAP, que devemos dar também essas oportunidades aos nossos alunos e por isso criamos o iMake. Basicamente, o iMake consiste em trazer cá organizações ou pessoas no conceito empreendedor que estejam a ser bem-sucedidos e, no fundo, transmitir quais os passos adequados a esse sucesso ou então falarem exclusivamente do seu caso para os motivar, digamos assim. Como sabemos, o empreendedorismo nos dias de hoje vai ser o ponto fundamental da evolução do país e da recuperação económica e a ESCAP não foge também a essa ideologia de promoção do empreendedorismo.